Taurus G3. Essa pistola lançada pela Taurus esse ano, 2019, praticamente trouxe uma, uma pequena inovação do modelo G2, né, da G2C. Ela tem poucas diferenças, poucas melhoras em relação à G2C e vamos começar falando as principais diferenças é que é dois carregadores, um de 15 e um de 17, como vocês podem ver aí, ela traz um cano de 4 polegadas. Eles deram uma melhorada no gatilho. O gatilho agora é um pouco mais largo, bem mais confortável para quem atira muito, né? Quem faz vários disparos acima de 300, 400 disparos. O coldre dela tanto serve o mesmo da G2C e em alguns casos, alguns coldres, como é o caso desse coldre aqui, ele ele serviu perfeitamente, apesar do cano ser um pouco maior, né? Ele ficou saindo um pouco mais para fora aqui em relação à G2C. Vou pegar a G2C aqui e mostrar como é que ela fica. Fiz algumas modificações. A gente vai estar trazendo um vídeo aí sobre essas modificações que a gente fez na G2C. Que uma comparação de tamanho. A G2C traz um carregador de 12. E o que é interessante é que se você tirar o carregador da G3, ele serve na G2C. E esse é o de 17. Também funciona perfeitamente. E até mesmo aqui no code dos carregadores. E ele serviu também perfeitamente. Um detalhe interessante, e aqui diz é, Taurus Miami, Florida, e do outro lado se diz Made in Brazil, Taurus Armas Made in Brazil. A desmontagem dela praticamente a mesma da Taurus G2C. Inclusive aqui por dentro também, ela é praticamente a mesma coisa da Taurus G2C. A única coisa que eu notei a diferença foi que ela aumenta aqui em relação ao cano. Mas praticamente ela é daqui para cá, ela é a mesma coisa da G2C. Então, a única coisa que nesse sentido aqui aumentou o cano. Consequentemente, a mola também é maior, né? Aqui uma comparação das duas e dá para ver como eu tava falando que elas são idênticas. A diferença no tamanho da mola. E a diferença do cano. E consequentemente também no tamanho do ferrolho. Mas você pode notar que é a mesma coisa. Né? Aqui você vê que o percussor eu troquei na G2C e <laughs> com certeza eu vou trocar também na G3. Aí você pode ver ela com carregador de 17 e com o carregador de 15. Duas diferenças aqui que a gente pode notar é que, acho que porque o ferrolho é maior, eles colocaram as ranhuras aqui na frente e o trilho picatinny também é maior. Então, para acessórios, ficou bem mais fácil. É, brevemente eu vou estar lançando um, um vídeo em relação aos upgrades as modificações que eu fiz na G2C e praticamente tudo que você pode fazer na G2C você vai poder fazer na G3. Como ela é uma arma nova, bem recente ainda, lançada esse ano, é, ainda não tem é, acessórios. É, tá muito difícil, inclusive, até de encontrar coldre para ela. A G2C, a empunhadura dela é muito boa e na G3 é ainda melhor. Eu comprei a G3 só para fazer esse vídeo. E estava pensando em vender. Mas ela já passou a ficar ali na cabeceira da minha cama. Ela já tomou o lugar da G2C. A minha G2C já está passando de 5.500 disparos. E com certeza a, a G3 também vai passar. O que eu tenho para falar em relação a ela é. É uma arma que é muito gostosa de atirar. É, quanto mais você atira, mais você quer atirar. E ela tem tido uma boa recepção pelos americanos. Muita gente que gostava de falar mal da Taurus é, já não está falando mais. E eu cheguei a ver alguns vídeos aí dos caras comparando ela com a Glock G19, que é o grande, a grande paixão dos americanos, né? Então, na comparação, ela não ficou muito para trás, não. E até eu mesmo, que tenho várias, tem SIG, tem CZ, tem várias marcas, tem inclusive a Glock, não digo que ela fica para trás, não. É lógico que ela não tem a mesma qualidade, talvez não tenha a mesma durabilidade, mas é, se eu tivesse que ter só ela... É uma, é uma pistola que eu confiaria minha vida nela, não, não tenho nenhum problema não. Para finalizar, eu com certeza eu recomendo essa pistola, é, espero que ela, bem em breve, e com certeza a Taurus vai levar ela para o Brasil. Já, já escutei alguns, algumas fontes aí falando que vai levar mesmo para o Brasil, mas ainda não, não são oficiais, né? Mas é uma pistola que vale a pena ter, vale a pena conferir vale a pena atirar e conhecer e saber o tanto que ela é boa não deixa a desejar não pode confiar eu sou André Bandeira vou ficando por aqui peço para vocês aí se inscreverem no canal a gente está sempre mandando novidades aqui dos Estados Unidos e até breve até o próximo vídeo um abraço